Gente, os melhores móveis você encontra aqui na Parson Móveis. Eu quero que você, por favor, observe esse estofado aqui, ó. Linha retrô, design totalmente italiano, com tecido super confortável, que é o veludo, detalhe em captonê. Você pode trocar o tecido, pode trocar a cor do tecido. Isso aqui é um estofado que chegou da feira, que o seu Vilmar está lá em Gramado conferindo tudo de perto. Agora, algo que está fazendo muito sucesso, ó, tem aí também a poltrona com estampa pet, tem do gatinho, tem do cachorrinho. Algo que está fazendo muito sucesso, gente, são as esteiras coloridas, revestidas em laca. Olha só que charme, dá um ar todo moderno aí no seu ambiente, isso tudo você encontra aqui na Parson Móveis. Então tá na hora de você conferir o que a loja tem para oferecer para você, que com certeza a sua casa vai ficar ainda mais linda.